Olha as nuvens. Agora sim dá para ver as nuvens. Pelo visto, é as nuvens pequeninas, fazem uma grande sombra e a gente a pensar que é a procura das nuvens grandes. Vamos até ali. Ou um louco teve ali. Sim. E fica-se. É? Sim, e vai-se na boa quando não está este vento. Olha a vista cá para trás, brutal. Que é a placa? Qual placa? Do ponto mais... Acho que é aquela cruz. Mas tem uma placa. Ah, é ali atrás. Está virado para o mar. Uma placa. Ai, as pedras em pico. Vento, e pedras em bico. É um espetáculo. Pelo meio, olha aí um caminho. Yeah. Alguém falecer?